Bruna Biancardi compartilhou em sua rede social um momento dela levando a Marina para conhecer sua irmã Maia na maternidade, onde está sua amiga Hannah Carvalho. Maia veio ao mundo nessa quinta-feira, às 9 horas da noite. Vamos agora conferir o vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal.